Fala galera do canal, beleza? Aqui quem fala é o Cris e estou aqui no canal para jogar a primeira vez esse game que é uma mistura de Harvest Moon com Stardew Valley, né? Que é um gerenciamento de cemitérios. É isso mesmo, você vai enterrar os mortos, cultivar, vai é uma loucura. E eu fiquei muito feliz que esse jogo está em promoção na promoção de fim de ano da PlayStation, né, da PS Store. E está apenas, acho que foi R$22 e tem uma expansão de R$5, então eu comprei as duas. E meu receio era do jogo não estar em português, e olha só, ele está todo em português. Pelo menos as legendas, né, em português, que é o que mais importa. Então, vamos fazer o nosso primeiro contato, primeira gameplay aqui de Gravelhard Keeper. Nunca joguei, primeira vez entrando no game. Na verdade, eu instalei ontem, mas eu nem entrei no game. Que já estava muito tarde. Quem quiser me adicionar aí na PSN, ó, ChrisGamerPR _. É do Breaking Dead, ó, a expansão que eu comprei. E tem essa do Stranger Things, mas essa tá R$30, eu vou esperar baixar um pouquinho. É, vamos jogar aqui então, vamos de novo jogo. Vamos ver qual é desse jogo aqui. Eu gosto bastante de jogo desses estilos assim, de faz amizade com essas pessoas, você tem sua casa, você vai tunando sua casa, vai upando, sabe? Acho bem legal. E nesse temático aqui de cemitério, essas coisas é bem diferente, né? Então, vamos ver. Ah, o meu querido Crash, ele está aqui comigo hoje nessa gravação, convidado especial. Ele queria ver como é que era esse game, porque ele gosta bastante do Medieval, né? E falou de morte, falou de esqueletos, o Crash se interessou. Então ele veio aqui prestigiar também. Já deixa seu like no vídeo, se inscreva no canal aí também, que aí vocês me ajudam pra caramba, ajuda muito a inscrição de vocês. É um dia normal e nosso herói está correndo para casa, onde tem alguém muito importante. Mesmo na rotina diária, sempre tem um lugarzinho para dar e receber amor. Especialmente quando você sabe que alguém está sentindo saudade de você. Ô louco! O quê? O que aconteceu? Onde foi parar tudo? Fique calmo. Você acabou de virar uma página na sua vida. Tem todo um capítulo novo pela frente. Mas preciso ir pra casa. Posso ir pra casa? Sempre existe um caminho para casa. Deixa eu ver. Sua nova casa é um cemitério. Isso significa que eu estou morto? Significa que agora você é o coveiro! Mas eu preciso ir pra casa, ver meu amor. Então você precisa ser um bom coveiro. É bom você desenterrar o Gary. Ele te ajudará a lidar com tudo isso. Quem? Que visão mais estranha. Será que foi um pesadelo? Tudo bem, vamos achar o tal do Gary. Nova missão. Ah, que legal, gente. Ah, que demais. Baúzinho. Dá pra dormir. Gráfico legal. Amo esses gráficos. Estilo Stardew Valley mesmo. Ó. Dá pra cozinhar. Tem outro baú aqui. Dá pra cozinhar aqui. O alçapão está fechado por enquanto. Ah, meu Deus do céu. Que louco. Vamos vir aqui fora. Nossa, eu amo jogo com esse estilo de gráfico. Muito bom. Muito gostoso, né? Olha, fica as pegadas no chão, que legal. Aqui, ó. Ah, tá, tem que segurar o triângulo. Santa carambola, eu sou uma caveira. Ah, vá. Você é o Gary? Por que você acha que eu sou o Gary? Um homem de olhos vermelhos me disse uma tal que eu precisava desenterrar um tal de Gary. Olhos vermelhos? Ah, lembrei.
Santa carambola, é mesmo? Eu sou o Gary. Como foi que você me achou? Cada hora eu faço uma voz. Ué, o tal do homem me disse que você ia responder a todas as minhas perguntas. Certo, certo. Mas deixa eu te perguntar primeiro. Quem é você? E carambola azeda, onde é que a gente está? Só posso estar sonhando, nada disso pode ser real. Ah, você é o novo coveiro. O que eu mais me lembro... Deixa eu pensar. Lembro desse som. Vamos dar uma olhada. É tudo tão estranho, nada disso faz sentido. Com certeza eu me lembro disso. Tem alguma coisa muito errada com esse bicho. Vai que é perigoso. Uma mulinha aqui. Tem um cadáver fresco no povoado. Caramba, um burro falante. Você? Você consegue me entender? Vamos bater um papo. Quem é você? Sou o trabalho barato. Este caminho não é meu. Por causa disso, tenho que trabalhar feito um jegue para o bastardo capitalista do dono. Eu só ganho 5 cenouras por dia. Essa situação é uma baita de uma humilhação. Tá entendendo o que eu te digo? Não tá, camarada? O bastardo tá fingindo que não entende nada do que eu tô falando. Enfim, preciso voltar para o povoado. Faz assim, se livra desse e eu te trago outro. Que terra estranha essa? Ih, lá vem o Gary. Ei, tá olhando o quê? Pega aquele cadáver suculento enquanto ainda tá fresco. Pra quê? Acho que devíamos levá-lo ao necrotério. Não me lembro direito por quê. Mas aposto que vai ser legal. E vai que seja lucrativo, né não? Ah, acho que eu vou vomitar. Vamos nessa! Tutorial itens grandes, use X para recolher e soltar itens grandes. Ok, peguei. Necrotério aqui, né? Carambola, eu curto esse lugar. Dá aquela sensação de lar, sabe? Coloque o corpo na mesa de autópsia. Bom. E depois? Ah é, corta um pouco de carne do cadáver. Deve ser um bom exercício de aquecimento. Como é que é? De jeito nenhum. Isso não está certo. Claro, claro, não está certo. Como é que eu fui esquecer? Talvez porque eu sou uma caveira falante com amnésia. Você não sabe mesmo onde você está? Eu sou mesmo uma caveira? Aqui não tem nada certo. Então cala a boca, carambola, e faz o que eu te mandar. Prometo que vai me dizer como voltar para casa? Você só precisa trocar a carne por uma cerveja na taberna da aldeia. Caveiras falantes nunca mentem. E depois trazer a cerveja pra mim. Primeira fatia, você desbloqueou uma nova tecnologia e recebeu planta, né? Lugar de preparação, palete e extrair carne, ok. Então vamos colocar o corpo aqui, autópsia. Vamos extrair carne, sim. Festa de carne. Você desbloqueou uma nova tecnologia e recebeu. Dá pra criar hambúrguer, dá pra criar sanduíche, dá pra criar carne cozida. Que nojo. Logo você se acostuma. E aí, o que eu faço com o cadáver? Sei lá, já sei. Vamos enterrar. Pega o cadáver. Vou te esperar no cemitério. Que jogo Ixi, tá até nublado aqui agora. Bro.
Vamos enterrar. Tutorial mesa de projeto. Use a mesa de projeto do cemitério, marque um local para o túmulo e depois cave-a com a pá. Coloque com cuidado o corpo, ou o que resta dele, no túmulo. Enterre, decore. Atenção, não use caveiras de bode e estrelas de ponta cabeça para decorar. Ok. Então eu tenho que construir um túmulo vazio, né? Aonde eu posso enterrar ele? Aqui? Aqui tá vazio, né? Vamos aqui usar a nossa pá para cavar. Agora eu enterrar o cadáver e fechar, né? Ficou ótimo! Essa certidão de sepultamento, lembrei, dinheiro, álcool, nossa, antigamente eu gostava, e muito. Carambola, olha o bispo vindo aí, ele é seu chefe. Ah, já sei, pergunta para ele sobre a certidão de sepultamento, ele deve saber, pelo menos alguma coisa. É melhor eu ir embora, agora, vou ficar te esperando no necrotério, e esperando a minha cerveja. Nossa, que cansaço! Por que eu preciso vir aqui toda semana? Minha nossa, um novo coveiro! Estamos esperando há 30 anos, mas ele finge que não tem nada de errado. Sinto muito ser eu a dizer, mas seu cemitério está uma bagunça. Não posso promovê-lo a um clérigo até que você dê um jeito nisso. Tutorial lugares. É, tá bom, ali é o nome do local. Informações importantes sobre o local, a qualidade do cemitério, o apelo da igreja, etc. Com certos túmulos para aumentar a qualidade geral do cemitério. É provável que você precise de recursos especiais para fazer isso. Um marcador de madeira. Se a qualidade do seu cemitério for pelo menos 5, terei prazer em promover você. Você parece um líder espiritual. E sou um ótimo juiz de caráter. Ha, ha. Eu sou bom em tudo. É por isso que eu fui escolhido para representar a vontade dele. Ha, ha. Seu antecessor costumava guardar as coisas dele num baú em algum lugar aqui. Você deveria dar uma olhada. Semana que vem eu volto. Na verdade, sempre venho de... Talvez eu não esteja sonhando. Será que eu comi alguma coisa? Ah, ele está esperando. O que eu devo dizer? Por que é que você veio aqui? Faz parte do meu trabalho. A parte desagradável. É uma tradição antiga. Não conhece muito sobre todas as tradições e rituais? Só estou aqui para representar o poder e a glória dele. Tenho uma pergunta. O que é a certidão de sepultamento? Assim que o corpo for posto para descansar o sono eterno, você pode trocar a certidão de sepultamento por dinheiro na taberna de aldeia. Não sou coveiro, estava voltando para a casa do trabalho. Como posso dar um jeito no cemitério sobre essa certidão? Eu dei um jeito, tá bom. Preciso ir pra casa. Aqui tem uma caveira falante. Ela me obrigou a massacrar o cadáver. Oh, boa piada. Eu também sou humorista. Lá vai uma. Quem é bebê? Quem? Sou eu. Bendito e bonito. Como posso dar um jeito nesse cemitério? É só consertar todos os túmulos e não demoraria nem uma hora. Mas é seu trabalho. Tutorial lugares. Tá de novo? Tá. Sobre essa certidão. Pode me dizer... Tá, ele já... Acho que ele já falou isso aqui. Caramba, está ficando complicado demais para ser um sonho. Sobre o povoado. Ah, o povoado é o coração da nossa terra gloriosa. O palácio, a catedral, tudo fica lá.
você deveria ver por si mesmo. Mas usando essas roupas, seria bem engraçado. Como chega ao povoado? Não fica longe da aldeia. É só ir para o sul a partir da taberna. Basta ir a leste do portão do cemitério e seguir a antiga estrada de pedra. Se você ficar sem kits de conserto enquanto estiver dando um jeito no cemitério, sempre pode fazer um novo. Tutorial Tecnologias. Para criar novos itens, você precisa desbloquear a tecnologia aplicável. Gastando pontos tecnológicos, pressione o botão para abrir a árvore de tecnologia. Os pontos vermelhos representam habilidades de produção manual e a capacidade de trabalhar com materiais. Já os pontos verdes correspondem ao conhecimento sobre a natureza das coisas e a própria natureza. Por fim, os pontos azuis indicam conhecimento espiritual do mundo imaterial. Qualquer coisa que você fizer atribui pontos. Além disso, você pode ganhá-los estudando novos itens numa mesa especial. Ok. Então podemos coletar algumas coisas. Aqui temos a... Nossa. Bem complexo, hein? Tem muita coisa aqui. Olha o mapinha aqui. Né? Parece ser pequeno se for só isso aqui, né? Mas beleza, aqui são as pessoas que eu já conheci até agora no jogo, tecnologia e o nosso personagem. Legal que vai dar pra equipar, né? Vara de pescar, espada, picareta, machado, martelo. Vai ter tipo uma armadura, né? Uma roupinha aqui. Muito interessante, dá pra analisar os itens, destruir. Ok. Certo, então eu tenho que levar. Não, que desenterrar. Porque tá menos um, hein? Vamos ver pra que serve isso aqui. Ah, tá. É tipo, tô limpando, né, o terreno aqui, ó. Ó, menos 28 a qualidade. Agora tá menos 27, ó. Tá melhorando, entendeu? E eu vou coletando madeira também. Interessante. Vamos lá na taberna? Eu sempre falei o nome errado. Eu sempre falei taverna. Eu não sei se também é o correto. Deixa aí nos comentários. Mas, pelo que eu vi aqui, é taberna com B. Vamos seguir em frente. Gostei da trilha sonora desse jogo também. Muito gostosa de se ouvir. Muito relaxante. Igual o Stardew Valley. Achei que ia fazer algum efeitinho aqui do... Mexendo aqui, ó. A plantação. Nossa, dá pra... Ó, começou outra musiquinha, hein? Olha, tem uma pessoa aqui. Não dá pra conversar, sua mal educada. Chegamos aqui na taberna. Vamos conversar aqui com o Manuel. Bem-vindo à taberna. A taberna do cavalo morto. Meu nome é Manuel. Como posso ajudar você? Estou vindo do cemitério. Acordei aqui hoje e as coisas estão malucas desde então. Ah, desculpe. Como foi que não te reconheci? Que ótimo, muito bem. As coisas são favoráveis para a nossa pequena aldeia. Você está planejando abrir a igreja quando? Primeiro preciso dar um jeito no cemitério. Claro, claro, já fez um tempo desde que alguém cuidou dele. Que tal a gente ir direto ao que interessa? Como posso te ajudar? O bispo me disse que você iria comprar minhas certidões de sepultamento. É, ele tinha razão. De acordo com o contrato antigo da qualidade de chefe da aldeia, preciso trocá-lo por dinheiro. Claro. Quiser, eu queria ter dinheiro. O que você quer dizer? A aldeia está passando por tempos difíceis. Estamos com pouco dinheiro. Mas assim que você abrir a igreja, os peregrinos trarão muitas moedas brilhantes para a aldeia. Sabe como faço para voltar para casa? Pode me dizer onde estou, porque realmente preciso voltar para casa. Meu amor ficará morrendo de preocupação.
Você está na taberna, cavalo morto. Certo, parece medieval. Não, medieval, eu. Parece medieval. Talvez eu tenha viajado no tempo. E que ano é agora? Ano? Como assim? O tempo que a Terra leva para fazer uma volta... Uma volta em torno do Sol. Uma volta do Sol. Não. Quê? Buguei. Ah, acho que você anda ouvindo baboseiras do astrólogo. Todo mundo sabe que a Terra é plana. Não acredito nisso. Entendi. É 204 depois do contrato antigo. Ah, não acredito que eles colocaram essa referência de Terra plana aqui. E qual é o nome do nosso amado reino? Chama-se Reino mesmo. E com certeza não é amado aqui não, Deia. Tem alguma outra pergunta? Como consigo um ingresso para o povoado? É meio complicado, nem Odeon tem. O Inquisidor pode conceder o ingresso para o povoado ou você pode simplesmente comprar a cidadania. Deixa eu pensar, já sei. Tem algum Odeon que tem um ingresso para o povoado. A doutora Charmosa, talvez ela possa te ajudar. Gostaria de negociar um pouco de carne fresca, carne fresca. Carne é a iguaria da nossa aldeia, vai ser um prazer comprar. Só preciso ver o carimbo real na carne. Muitos anos atrás houve um acidente com carne inadequada. Desde então toda a carne precisa ser aprovada pela autoridade real. E eu não preciso de nenhum problema com o povoado. Sua carne tem carimbo? Na verdade não. Não quero nem saber onde você pode conseguir carne ilícita, mas... Nossa, parece ótima de verdade. Mas sem um carimbo, fico de mãos atadas. Onde consigo esse carimbo? Ah, você pode enviar um formulário para a Corte Real pela caixa do correio perto da sua igreja. Só que essa brincadeira vai sair cara. Só que tem outro jeito, vou te contar só porque somos vizinhos. Chegue mais perto. Tem esse cara chamado Rato. Acho que ele tem um selo real falso. Agora, sinceramente, faz tempo que não o vejo. Pergunte à doutora Charmosa, ela sempre aparece de... Aposto que pode ajudar você a achar o rato. Obrigado. Ah, Coveiro, será que você poderia fazer a gentileza de levar essa carta para Moacir, nosso ferreiro local? Claro, onde eu encontro? No canto sudeste da aldeia. Cadê a encomenda dele? Essa aqui? Ou eu já peguei o item, será? Aqui é pra comprar, né? Comprar as coisinhas dele. Nuggets de peixe, pote de chucrute, pote de lentilhas... Pedra de regresso, torta de uva, caneca de cerveja. Ok, acho que eu já peguei o item então. Dá pra conversar com as pessoas aqui? Acordei de Pacová virado, vai embora! Pacová virado. Nem com todo mundo dá pra conversar aqui. E dá pra conversar com essa mulher aqui. Você deve ser o novo coveiro. É o que me disseram, como você sabia? Se você viver o mesmo tanto que eu, provavelmente também vai conseguir analisar as pessoas. Mas onde estão meus modos? Meu nome é Dona Flor, sou mulher do Manuel. Prazer em conhecê-la, tenho umas perguntinhas sobre. Ai ai, é melhor você conversar com meu marido. É ele quem manda aqui. Ele só não é o taberneiro, como também o chefe eleito dessa aldeia. Além disso, ele adora papear. Tudo que eu posso fazer é vender umas receitas pra você. Ok. Opa, uma espada aqui. Não dá pra pegar. Certo, então nós temos que encontrar o... A doutora... A dona Charmosa lá, né? Pra descobrir o paradeiro do
do rato pra conseguir o selo real falso. Olha o trocadilho. Tá ficando de noite. Eu acho que o azul ali em cima, a barrinha azul é minha energia, será? Será que eu tenho que dormir? Ó, tem alguém ali. Bom dia, que já é boa noite, minha cara. Bom dia, senhor. Vendemos os melhores laticínios da aldeia. Você tem carne fresca? Ah, não, senhor. As vacas são nossas amigas. No escuro sou guarda. Oxi. Aqui não somos como aquele pessoal do povoado. Aposto que comem até carne humana. Acham que são mais inteligentes que nós. Mas eu acho que não passam de selvagens. Ok, eu vou voltar pra minha fazendinha. Porque... olha, eu tô aqui já. É, o mapa parece que ele aumentou do jeito que tava. Carta ao ferreiro. Dá pra ler ou não? Bom, eu acho que minha casa é voltando pra cá. Sil, vem cá. Por onde você andou? Estava na aldeia. Esse lugar é tão estranho, mas parece tão real. Todo mundo acha normal simplesmente ter aparecido do nada. Carambola, você tá roubando meus pensamentos. Roubando, lembro que tem um porão na sua cabana. Deve ter umas provisões estocadas lá. Coleta, você desbloqueou uma nova tecnologia e recebeu. Posso coletar cogumelo, comestível, frutinha e maçã. Trigo, exato. Lembro de fazer pão com ele. E tortas. Tortas doces. Agora podemos criar massa, massa folhada e pão. Torradas, torradas. Com cebola. Nossa, fica uma delícia com cerveja. Carambola. Quer saber do que mais? Preciso de uma breja. Essa parada tá começando a aparecer um relacionamento unilateral. Me traz a cerveja que eu lhe digo várias coisas importantes. Tipo, como você pode chegar em casa. Alguma pergunta? Ah, sim, você pode me dizer? Foi retórico. Tem a cara na minha mágica de cabeça? Bom, praticamente. Bom, tecnicamente tem. Carambola, espertinho. Vou ficar esperando pela cerveja que pedi lá na minha casa. Sem cerveja, sem respostas. Ele sumiu. Tá, eu preciso da cerveja pra caveira doida lá. Legal, tá chovendo, ventando. Muito legal a mudança climática do game. Vamos dar uma limpada aqui. Realmente é a minha barrinha de energia lá. Olha lá em cima. Ó. Vamos dar uma limpada aqui no nosso... na nossa casa, né? No nosso... cadê o nosso cemitério? Temos ali a mesa de criação. Ó, nosso cemitério é aqui. Bem grande, né? Por sinal, o local aqui. Essa aqui já não dá pra derrubar porque ela é muito... precisa de uma tecnologia, né? Vamos dar uma limpada aqui no nosso terreno, né? Mas é isso aí, galera. Acho que já deu pra ter mais ou menos uma noção básica de como é o game, né? Se vocês quiserem assistir mais vídeos desse jogo, deixem nos comentários, deixem o like, que eu vou saber que vocês querem mais vídeos... desse aqui, simulador de coveiro.
Eu particularmente gostei, vou continuar jogando em off também esse jogo, porque eu quero saber da história, saber mais sobre esse lugar, sobre essa cultura aqui. O jogo tem bastante humor negro, bastante trocadilhos, ironias, é bem legal, bem divertido. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal aí. E cadê... onde eu... cadê minha casinha? Só vou descansar porque minha energia já tá... tá muito curta ali. Eu acho que aqui é a minha casinha, ó. Então dá pra nós dormirmos aqui, ó. Aí vai enchendo ali, ó. Posso acordar a qualquer momento. E o tempo vai passando, ó, conforme eu durmo, tá vendo? Estou tão descansado. Este é um fantasma. Isso não é bom. Isso não é nada bom. Quem você pensa que é? Eu sou um novo coveiro. Opa, um salmão. Estou aqui há muito tempo. Meu nome é... é... Yorick. Estou tão só. Coitado de mim. Que pena que você está aqui. Espere. Não, pelo contrário. Que bom te ver. Mas tem um sujeito bem desagradável enterrado aqui. Adoraríamos ter um novo vizinho no lugar dele. Por acaso, esse é o tipo de coisa... que você poderia nos ajudar. Não sei exatamente porque estou aqui. Na verdade, foi o Gary me disse para vir. Ah, caveira semi-morta. Ele não passa de um desgraçado invejoso. Só nos sonhos dele ele poderia ter um descanso em paz como o nosso. A quem eu quero enganar, lá é péssimo. Principalmente o cara do túmulo na parte direita de baixo. Ele é tão insensível. Será que você pode se livrar dele? Basta desenterrá-lo e jogar no rio. Posso até te dar este alvará que roubei quando ainda estava vivo. Que alvará? Licença de desenterro. Tolinho, para cavar um cadáver você precisa de um alvará. O coveiro antigo costumava comprar pela caixa de correio perto da igreja. Nossa, até isso, alvará para poder desenterrar os mortos. Mas é isso aí, galera. O vídeo já deu mais de 30 minutos, bem longo. Deu pra gente ter uma noçãozinha de como é o game. Eu gostei bastante. Espero que vocês tenham gostado também. Então eu vou ficando por aqui. Um bom jogo a todos. Até a próxima. Tchau, tchau. O Instagram, ChrisGamerBR, me segue lá que eu posto fotos e notícias, stories, todos os dias lá. Tem também o Twitter, ChrisGamerBR, e tem também a página no Facebook, ChrisGamerBR.